Olá pessoal, sejam todos bem-vindos. Nesse vídeo nós vamos falar da análise do demonstrativo do resultado do exercício da Petrobras. Nós vamos utilizar o período histórico de 2011 a 2020. Já tem outros dois estudos, os links estão aí na descrição. O primeiro eu falei sobre o balanço patrimonial, o segundo o endividamento, para quem quiser acompanhar. Tá bem interessante também, os links aí estão na descrição desse mesmo vídeo. Bom, pessoal, antes de mais nada, quem puder estar se inscrevendo no canal, agradeço demais. Já contribui demais para a continuidade do projeto. Deixa eu só ativar a caneta aqui. Quiser também estar deixando um joinha, uma opinião sua também. A gente fazer um debate aí no, no, na descrição, no, nos comentários. Tem meu Instagram e o Facebook. Quem quiser acompanhar lá também vai ser muito bem-vindo. Bom, pessoal, aqui a gente começa com a receita líquida, que é o total de vendas da empresa. O total de vendas da empresa de 2011 a 2014 veio crescendo. Veio num período decrescente de 2015 a 2017, voltando a crescer um pouquinho em 2018. Voltando a cair aqui de 2019 a 2020. Então, vem variando bastante aqui a questão do volume de vendas da empresa. Ela não está. Ela tem bastante oscilação, ou seja, tem bastante variação. Ela não tá nem firmada nem para uma tendência de baixa, nem para uma tendência de alta. Bom, aqui a gente tem o resultado bruto já está com um cenário um pouquinho diferente. O resultado bruto é o total de lucratividade da empresa com seu principal ramo de atividade. A gente consegue avaliar aqui de 2011 a 2018 o volume de lucratividade da empresa com seu principal ramo de atividade vinha numa tendência de alta forte, porém aqui houve uma correção de 2019 a 2020. Bom, aqui a gente tem o EBITDA. A gente consegue avaliar o nível de lucratividade da empresa como um todo, ou seja, que envolve também as operações não só com seu principal ramo de atividade, mas também com outras atividades da empresa, por exemplo, despesas gerais administrativas, recursos que entram no caixa, mas que não está ligado ao seu principal ramo de atividade, por exemplo, venda de ativos fixos da empresa. Bom, a gente consegue avaliar aqui que o EBITDA, a situação do EBITDA da empresa não está tão legal assim. 2011 a 2013 vinha numa tendência de baixa. 2014 e 2015 a empresa teve prejuízo das suas operações, apresentando recuperação forte de 2016 a 2019, tendo prejuízo fortíssimo aqui em 2020. Bom, aqui a gente tem o resultado financeiro, então a gente consegue avaliar que o volume. O resultado financeiro, o que a empresa ganha ou perde no mercado financeiro, se está no patamar positivo, que é esse patamar daqui. Se tiver no patamar negativo, que é esse patamar daqui, quer dizer, quando está no patamar negativo, quer dizer que as despesas superaram as receitas. Quando está no patamar positivo, é o contrário, quer dizer que as receitas superaram as despesas. Bom, de 2011 a 2020, a gente consegue avaliar traçando a linha imaginária que as despesas financeiras sempre superaram as receitas e vem numa tendência de alta no número, no volume de despesas financeiras da empresa. Bom, aqui a gente tem o lucro e prejuízo do período, aqui é a apuração final, para verificar se a empresa lucrou ou teve prejuízo no, nos anos que foram operados, né? Bom, aqui está um pouquinho parecido com a EBITDA da empresa. 2011 a 2013 a empresa lucrou, mas o volume de lucro da empresa veio diminuindo de 2011 a 2013, entrando no prejuízo 2014 a 2016, um período negativo aqui da empresa. Diminuindo o volume desse prejuízo em 2017, a empresa teve um prejuízo, mas bem irrisório. Apresentando recuperação aqui em 2018 a 2019, aqui voltando a ter uma lucratividade, apresentando recuperação. Porém, aqui em 2020, a empresa desabou em prejuízo. Lembrando que ainda não saiu o resultado do quarto trimestre de 2020, aqui eu fiz uma projeção. Porque a Petrobras virou notícia, virou um dos principais assuntos das notícias do mercado da economia pela troca do CEO, né, que é com a intervenção do presidente Jair Bolsonaro. Mandou embora o Roberto Castelo Branco, que até então era o CEO da empresa, colocando o general Joaquim Silva e Luna, né? Então o mercado não viu com bons olhos. Acabou interferindo até no, no, na queda de volume do Ibovespa. Então eu resolvi fazer um estudo um pouquinho antecipado. Então, o quarto trimestre eu fiz uma projeção tirando uma média dos três primeiros trimestres, tá?
Bom, pessoal, aqui a gente termina a análise. Espero que vocês tenham gostado. No primeiro vídeo do Balanço Patrimonial, quem for acompanhar lá ou já acompanhou, eu abro uma discussão lá falando do futuro da Petrobras. Eu vou fazer um vídeo também falando só referente ao petróleo, futuro do petróleo. Eu vou fazer um estudo. Na verdade, através desse estudo, eu quero abrir um debate com meus inscritos ou quem acompanhar o vídeo para deixar a sua opinião sobre o futuro do petróleo, o que que vai ser, que é o petróleo é uma matéria-prima que tem um prazo de validade. Então a gente vai verificar como que as empresas, o que que a Petrobras pretende fazer de utilizar uma energia renovável aí para a empresa continuar no mercado. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Quem puder estar se inscrevendo no canal também está deixando um like. Já contribui demais para a continuidade do projeto. Quem puder também estar se inscrevendo lá no, me seguindo no Instagram ou no Facebook vai ser muito bem-vindo. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço, sucesso a todos. Até os próximos vídeos.